Fala aí, pessoal. Tudo bem? Sejam bem-vindos e bem-vindas para mais uma quinta-feira onde você já sabe, nós postamos vídeos sobre a história do cristianismo. Hoje eu vou falar sobre uma temática bem legal, bem interessante, que muitas pessoas não trabalham e deveriam trabalhar com ela, que são os pais capadócios. E aí, você já ouviu falar? nos pais capadócios. Se já ouviu falar, deixa aqui nos comentários. Se não ouviu falar ainda, também deixe nos comentários, porque essa é uma temática bem interessante da história do cristianismo antigo, e se você não sabe, eu vou lhe contar de uma maneira sucinta, de uma maneira acessível para você conhecer três grandes personagens da história do cristianismo. Mas antes, permita-me um breve desabafo. Você sabia que 45% das pessoas que assistem os nossos vídeos aqui no canal não são inscritos no canal? E, sinceramente, eu não entendo por que não se inscrevem. Se não custa nada, é só clicar no botão que já está inscrito, né? E além disso, você ajuda muito esse canal a se desenvolver. Outra coisa. Muito lamentável é a falta de curtida de algumas pessoas. Por quê? Por quê que algumas pessoas não curtem aquilo que elas acham legal? Por exemplo, quando eu fiz, vou colocar aqui na tela para você acompanhar também e ver os dados, né? Quando eu fiz um quiz sobre o evento considerado pai do ecumenismo, teve até agora 198 respostas. E só 41 curtidas. Gente, o que, que é isso? E outro detalhe também bastante interessante, que foi até mais agravante do que esse. Quando eu fiz o quiz falando sobre o autor da primeira teologia sistemática protestante, teve 315 votos e apenas 40 curtidas. E não foi é, pessoas que não gostaram, porque elas votaram, elas participaram, né? Então, gente, olha, pelo amor de Deus, você precisa corrigir esse erro, se inscrever no canal, ativar as notificações e curtir os vídeos, as postagens, a aba Comunidade, porque isso ajuda o nosso canal, isso é importante para o YouTube. E a minha dica é que você ajude quem faz um trabalho sério. E de qualidade para você que está nos acompanhando, viu? Bem, vamos lá ao nosso tema de hoje. Você que tem acompanhado as quintas-feiras e as postagens de história do cristianismo, hoje eu quero falar sobre os pais capadócios. A capadócia é uma região muito interessante, uma região que fica atualmente na região leste da Turquia. Uh, e que na época antiga tinha uma importância maior do que a gente imagina hoje. De lá surgiram algumas cidades interessantes para o cristianismo antigo e de lá surgiram algumas personagens muito legais para o estudo da teologia de modo geral, sobretudo para o período da Antiguidade. Uh, toda aquela região ali, o norte da África. Que já foi um território cristão né? e que já teve grandes teólogos de Cartago, de Hipona, como Agostinho, de Alexandria, né? a região também da Turquia, hoje que já foi chamada de Ásia Menor, são regiões que fizeram parte da formação do Novo Testamento e fizeram parte da formação da teologia antiga. Né? Então, desses lugares. Nós temos textos importantes, personagens importantes, produções também bastante importantes, bastante interessantes. A Capadócia é um desses lugares né, que fazia parte é, da Ásia Menor, atual Turquia, e lá nós temos a produção de pessoas muito interessantes que até hoje precisam ser estudadas, sobretudo quando nós levamos em consideração aquela época, aquele contexto. Em que, por exemplo, nem os concílios cristológicos tinham acontecido ainda, apenas o concílio de Nicéia. Né? Esse pessoal viveu ali nos anos 300, século IV, então só o concílio de Nicéia tinha acontecido. Então é um pessoal que precisa, com muita inteligência, com muita perspicácia, com muito diálogo também, com conhecimento disponível na época, que não era tão grande assim. Propor situações que fizessem um aprofundamento da teologia. Por exemplo, a pneumatologia. Você sabia que o Espírito Santo só foi declarado Deus no ano 381? Sim, se você viu o meu curso sobre a história dos concílios, você sabe disso. Senão, você vai lá ver que você vai gostar dessa história. E os personagens de hoje têm muito a ver com essa discussão toda, e eles viveram no século IV, e hoje eu separei aqui três nomes dos principais pais capadócios. O primeiro deles é Basílio de Cesareia. Cesareia, que era uma cidade extremamente relevante para essa região na antiguidade. De lá também veio, por exemplo, Eusébio de Cesareia, que veio antes do Basílio, né? que foi um grande historiador da igreja. Eu falo dele no vídeo é, sobre os pais pós-nicenos. Foi ele quem conduziu teologicamente o concílio de Nicéia, é, amigo do imperador Constantino. Né? E lá nessa sede, né, a Cesareia, nós temos o grande Basílio, que também foi um teólogo extremamente relevante. É, a sua principal obra de destaque foi a sua reflexão sobre o Espírito Santo, porque ele trabalha numa época em que nem a declaração da divindade do Espírito Santo havia ainda. Nós hoje falamos do Espírito Santo e teologicamente falamos bem menos do que deveríamos, né? mas hoje a gente já sabe que o Espírito Santo é Deus, já foi declarado Deus pelo concílio de Constantinopla primeiro, né, lá no ano de 381, a gente tinha parte desse pressuposto, mas na época nem isso se tinha ainda. E o Basílio de Cesareia, ele é o primeiro grande teólogo a trabalhar com seriedade a temática do Espírito Santo. E muito provavelmente a sua obra serve de base para a reflexão pneumatológica do concílio de Constantinopla I, no ano 381. Né? Embora tenha sido um concílio cristológico, esse concílio deu também essa contribuição da declaração da divindade do Espírito Santo. O Basílio de Cesareia estudou filosofia em Atenas, que era o principal centro do pensamento filosófico naquela oportunidade. Também era uma pessoa que praticava o ascetismo que é a autoflagelação, que é aquela ideia de que o corpo físico, o corpo material deve ser desprezado é, para que a alma, para que o que é espiritual possa se desenvolver e evoluir. E o Basílio de Cesareia foi alguém que praticou isso, que era algo considerado de grandeza espiritual para aquela, aquela época. Né? Chegou a ser bispo dessa importante cidade de Cesareia. E, na sua época, a grande discussão teológica era com relação ao arianismo, embora ele tenha é, chegado na geração seguinte, mas, mesmo assim, ele foi um grande oponente do arianismo, arianismo esse que não foi resolvido tão somente com o concílio de nicéia mesmo com as condenações explícitas que aquele concílio fez em relação ao arianismo, né? O arianismo teve fôlego até o século VII, até os anos 800. É, e nessa época da antiguidade, mesmo depois da morte do ário o arianismo continua tendo bastante força, bastante relevância e teve que contar na igreja com pessoas extremamente qualificadas para combater esse pensamento que deturpou tanto o ensinamento cristão e teológico no período antigo, principalmente no quarto século, né? Final do, do é, quarto século, né? Principalmente no quarto século. Depois continua tendo alguma influência e o Basílio de Cesareia ele é um dos oponentes desse arianismo, pelo menos ali no que a gente pode chamar de segunda geração, né? Depois nós temos também o grande Gregório de Nissa, Gregório de Nissa que foi irmão mais novo do Basílio de Cesareia é, e uma grande influência que tanto Basílio quanto Gregório tiveram nas suas vidas foi a influência de duas grandes mulheres das suas famílias. Né? Primeiro, a avó e depois a irmã contemporânea deles, ambas chamadas Macrina. Macrina, tanto a avó quanto a irmã, foram pessoas que educaram toda a sua família é, no caminho cristão. Abriram as portas para eles pensarem teologicamente sobre o cristianismo. A irmã muito influenciou a formação intelectual desses dois grandes personagens. Né? É claro que seu destaque não pôde ser tão grande, porque, é claro, você sabe, estamos numa época em que o papel da mulher era muito, muito coibido, lamentavelmente, mas mesmo assim, Macrina teve grande importância na formação intelectual, na formação cristã, tanto do Basílio de Cesareia, o irmão mais velho, quanto do Gregório de Nissa, o irmão mais novo. Né? A influência do Gregório de Nissa se deve principalmente a Macrina, mas também a Orígenes. E por isso o Gregório de Nissa, na sua obra, faz uso de muito uh, da teoria da alegorização. Né? Você lembra que o Orígenes era um grande intérprete alegórico da Bíblia dizia que a Bíblia tinha três níveis de compreensão que equivalia a corpo, espírito e alma, né? Corpo, alma e espírito no caso. É, a parte literal que era equivalente ao corpo, que era o mais básico de tudo. A parte é, moral que dizia respeito à alma, né? Que era o, o estágio intermediário e a parte alegórica, que era equivalente ao espírito, que era a parte mais profunda, que apenas os grandes espirituais podiam compreender. E essa interpretação tem influência no Gregório de Nissa que vai usar também esse método alegórico na interpretação da escritura. Né? Também foi uma pessoa que praticou bastante o ascetismo, essa ideia ascética, dualista, era muito forte já nessa época do, do, do cristianismo antigo, segundo, é, terceiro século, quarto século, né? na verdade, é uma influência que está presente quase desde sempre e continua presente até hoje, ainda que se manifeste de maneiras diferentes. Né? E o Gregório de Nissa nice, além desse ascetismo que ele praticava, ele chegou a ser bispo é, da cidade de Niça, nice, uma cidade bastante complicada, o Gregório nem queria... É, muitos também nessa época não buscavam grandes cargos e muitas vezes eram eleitos contra a vontade, mas porque se destacavam intelectualmente. Né? Era uma época que valorizava a intelectualidade, né? bem diferente de, de hoje. É, mas o Gregório aceita porque também entende que rejeitar algo que pode ser um propósito divino não é algo bom, né? não é algo que deve ser feito e ele exerce o episcopado em Nissa, nice, embora tenha sido bastante infeliz ao longo desse, desse episcopado. Né? O Gregório de Nissa, nice, por ser mais novo do que o Eusébio de Cesareia, ele participou do concílio Constantinopla I no ano de 381, ainda era vivo, já estava na, na reta final, mas participa do concílio de Nissa, nice, que tem uma participação de destaque naquele evento também, né? Então, uh, o próximo nome dos pais capadócios é outro Gregório, dessa vez o Gregório de Nazianzo. Gregório de Nazianzo, que não era irmão do Basílio, do Gregório de Nissa, mas era amigo deles e era contemporâneo, era um pouco mais velho que o outro Gregório. Era mais ou menos da mesma idade do que o Eusébio, do que o, o, o Basílio de Cesareia, né? Tanto é que ele estudou com o Basílio lá em Atenas, né? participou da escola filosófica de Atenas, e isso, é claro, fez muita diferença nas suas vidas, nos seus ensinamentos né? e nas suas trajetórias também. É, foi filho do bispo de Nazianzo e depois ele próprio veio a ser eleito naquela época não era uma monarquia eclesiástica né que passava de pai para filho de pai para genro de pai para para de, de, de pastor para discípulo né a, a, os episcopados eram eleitos e o Gregório foi eleito também contra a vontade para o episcopado em e mais do que isso um tempinho depois é, é, o episcopado em foi no ano 374, e no ano do Concílio de Constantinopla em 381, ele foi eleito como patriarca de Constantinopla, que era o cargo mais elevado da igreja na parte oriental desde aquela época. Cargo esse que ele também não não quer exercer, não é fascinado por isso e chega a renunciar ao cargo de patriarca de Constantinopla algum tempo depois, né? Gregório de, Naz... de, de, de Nazianzo, ele também foi um praticante é, do ascetismo e se destaca como um grande orador, uma pessoa com muita capacidade retórica, com potencial filosófico de eloquência muito grande. E também nisso está o seu destaque, está o seu mérito. Né? É, então, nós hoje apresentamos de uma maneira sucinta. É, os pais capadócios, né? Gregório de Nissa, Gregório de Nazianzo e também o Basílio de Cesareia. E esse é mais um vídeo da nossa coluna semanal de história do cristianismo, de história da teologia. Se você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal e também compartilhe esse nosso conteúdo com os seus contatos. Que na semana que vem a gente volta para mais um conteúdo. De história do cristianismo, e durante todos os dias da semana tem conteúdo estreando por aqui. Um abraço e te vejo lá.